Sí, sí, ve, a ver si es un pasa. Ponte do Rio Quai. Fala pra ela empinar a bicicleta, ô Blanche. Aí ela tá com barrando. Ei, traz a bicicleta assim, ó. Ajuda, Keira. Então, aqui dá pra descer ali, dá pra descer e vamos ali. Uau! Eu já tive esse pau. Aqui dá pra descer de bicicleta lá no rio. É? É, aqui ó. Gente, deixa eu tirar uma foto ali primeiro. No rio? É, ué, pode. Tira ela. Vai lá. Agora é pra cá? Pra cá, à direita. Viu como não fez? Aqui, direita. Gente, pra cá. Eu perguntei pra ela. Mulherada não tem senso de direção. Não mesmo. Na maioria. A estrada tá ali, ó. Estrada de Campos. Campos é pra lá. A bateria tá lá. Eu não tenho nenhum. Tem outro. Não é pra lá? Nem demora pra caminho também. Não é pra lá? Não é pra lá? Será que eu tô enganado? Os caras estão tudo loucos.